Salve galera, estamos de volta com mais um vídeo. Vamos falar mais um pouquinho do Atlético. Só que antes de começar esse vídeo, só lembrando que se você é novo aqui no canal, já se inscreve, deixa aquele like marotaço nesse vídeo para estar ajudando a gente aqui dentro do YouTube. Ativa o sininho das notificações, porque isso é muito importante. Assim você vai ficar por dentro de tudo que tá rolando aqui no canal. Tá saindo muito vídeo, muita informação para vocês. Então ativa o sininho das notificações aí para ficar por dentro de todas essas novidades. Vamos falar um pouquinho mais do Atlético, que já se decidiu e fará uma proposta oficial a Rogério Ceni no final do Campeonato Cearense, que acontecerá no próximo domingo, dia 21. O Atlético já tá avisando aí o Rogério Ceni já tem algum tempo, né? O Rogério Ceni era uma das principais procuras que o Galo faria, né? E foi anunciado aí de que o Galo fará uma oferta oficial ao Rogério Ceni no final do Campeonato Cearense, que acontecerá no próximo domingo. Então, como eu disse nos outros vídeos, cara, eu acho que é muito importante o Atlético contratar esse novo técnico logo, até porque o Campeonato Brasileiro tá chegando por aí e o Galo tem que começar um novo trabalho muito urgente com um novo técnico para que o Campeonato Brasileiro possa correr tudo bem, para que o Galo não tenha nenhuma dificuldade no Campeonato Brasileiro. Eu acho que se um técnico entrar no decorrer da competição, vai ficar muito ruim pro Galo, porque o Atlético não vai ter aquela força, né, que teria, como se tivesse um técnico desde o começo, como se tivesse um trabalho desde o começo do campeonato. Então eu acho muito importante que o Atlético mire um técnico logo, contrate um técnico logo, para que o campeonato não tenha problemas no Campeonato Brasileiro. Como eu disse, o campeonato está chegando por aí já, falta pouco tempo, é só mais esse domingo que o Galo tem, né? Esse domingo tem a final do Campeonato Mineiro, e já no próximo domingo tem o início do Campeonato Brasileiro. Então eu acho que é muito importante pro Galo, né, e já ir se preparando, já ir conversando com o novo técnico e já começar um trabalho desde agora, porque se o Galo demorar muito, o Campeonato Brasileiro vai ser muito difícil aí pro novo técnico começar a trabalhar no Atlético. O Atlético tem uma equipe muito qualificada, tem uma equipe boa, tem jogadores bons, falta um técnico, falta um cara para dar sequência num trabalho, e eu acho que tem que deixar o cara dar sequência. Não pode ficar mandando embora como os clubes brasileiros fazem, mano. Os caras não conseguem ter uma sequência no clube brasileiro. Então eu acho que o Galo vai ter que deixar esse novo treinador dar sequência no trabalho, porque senão vai ficar muito difícil. Contrata um cara, depois de um mês, dois, demite o cara porque não deu resultado. Sim, é difícil, mas tem que deixar o cara ter sequência. A gente tem o caso do Renato Gaúcho no Grêmio, a gente tem o caso do Mano Menezes no Cruzeiro, eles tiveram sequência. É difícil? Sim, mas tem que ter uma sequência, tem que ter uma boa sequência pro cara poder mostrar o trabalho, pro cara poder mostrar que pode fazer o time crescer na competição, na temporada. O Rogério Ceni levou o Fortaleza até a Série A. Por quê? Porque ele teve uma sequência, ele teve uma sequência de trabalho. Então eu acho que isso ajuda bastante também na hora do treinador aí tá treinando a equipe, mano. Essa sequência, eu acho que isso ajuda bastante a equipe também. Então o Atlético aí, ao final do Campeonato Cearense, vai fazer aí essa proposta oficial para o Rogério Ceni aí. Tá tentando contratar o Rogério Ceni. Aí vai do ex-goleiro do São Paulo aceitar ou não, vai ficar no Fortaleza, vai pro Galo. Disso a gente não sabe ainda, só que a gente vai descobrir logo logo. E para vocês ficarem por dentro de todas as novidades, se inscreve no canal aí, ativa o sininho, beleza? Das notificações, para ficar por dentro de tudo que tá rolando. Deixa o like nesse vídeo, deixa aquele like marotaço pra tá ajudando a gente aqui no canal. E é isso aí.